Terceiro dia sem aula na escola municipal em Luzimangues e olha, criançada toda em casa, aí as mães, tias, vó, todas têm que fazer a maratona para cuidar dessa meninada. Qual o nome da senhora? Luzenilde. Dona Luzenilde, por que as suas meninas não estão na escola? Porque não está tendo aula lá na escola. E por que não está tendo aula? Parece que não tá, a rede de esgoto não está funcionando. Segundo informação, a caixa... Na verdade não tem esgoto, né? Vamos ser francos. Tem fossa. Isso. A fossa lotou. Isso. E a prefeitura não pode mandar um caminhão para esgotar essa fossa? Não sei, tipo. É mais fácil não. Deixar as crianças para inteirar uma semana sem aula? Pois é. Um descaso, né? É. Além delas estarem matando aula, qual o outro tipo de transtorno que trazem para vocês que tem que sair e trabalhar? Pois é, não tem como deixar as crianças. Tá difícil, hein? Tá difícil. Será preciso fazer um mutirão entre os moradores e mandar esgotar essa fossa? Pois é, pelo jeito que eu tô vendo, tem. Mas aí elas se revezam, a vozinha agora tá descansando, que ela que tava cuidando. A Luzeni agora é a vez da Luzeni. Aquela ali, ó, tirou o tempinho, tá lanchando. Isso agora é hora do seu lazer, né? Agora ela tá com vergonha de mostrar o cuscuz com café que ela tá comendo. A maratona tá grande aí, amiga, de cuidar de criança? Tá difícil. Tá difícil? Só um cuscuz, né? Um cuscuzinho com ovo pra poder...